30 segundos después. No, God, please, no. No, no, no. Oh, no. Oh, hell no. Quatrocentos dias atrás. Agora tá se queimando pela lâmpada, né? Uou! Looks! Oh, hell no. Yes. Gente, não aconteceu nada. Oh, hell no. A gente precisa fazer o pano lá. Esconder aqui. Esconde você? Não, você. Oh.
Oh, hell no. Omaro, musun de you, Juni.